sai. Mas quando chega mais uma na panela, aí então o louvor aumenta mais. Uma pipoca espocando na panela, uma sozinha, o louvor quase não sai. Mas quando chega mais uma na panela, aí então o louvor aumenta mais. E é um tal de plop, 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 agora são duas pipocas. Duas pipocas espocando na panela, uma sozinha, o louvor quase não sai. Mas quando chega mais uma na panela, aí então o louvor aumenta mais. E é um tal de ploc, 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 ploc. Agora são três pipocas. Três pipocas espocando na panela, uma sozinha, o louvor quase não sai. Mas quando chega mais uma na panela, aí então o louvor aumenta mais. E é um tal de ploc, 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 ploc. Agora são todas as pipocas juntas. Todas as pipocas espocando na panela, uma sozinha, o louvor quase não sai. Mas quando chega mais uma na panela, aí então o louvor aumenta mais. E é um tal de ploc, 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 ploc,